amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Fórmula 1 Machine Collection, edição número 78, que é a BRM P160B que Jean-Pierre Bertoys correu em 1972. Indo ao fascículo, logo no começo da edição, ela dizendo o seguinte: primeira e última vitória, né? Bertoys, um piloto veterano já na Fórmula 1, né? Já corria desde meados dos anos 60, né? Ele teve uma única e emblemática vitória ao vencer o chuvoso Grande Prêmio de Mônaco de 1972, né? Essa foi a vez que ele conseguiu chegar ao topo do pódio, né, na sua carreira automobilística, né? Que nem essa foto mostrando aqui, né, debaixo de muita chuva, né, Bertoys conseguiu chegar ao final da corrida em primeiro lugar, né? Momentos daquele ano, né, pouco antes da largada do Grande Prêmio, né? Na época, a formação do grid foi feita ali depois dos S da saída do túnel, né? Onde eles colocaram os carros e fizeram a volta de formação para dar a largada, né? Mais momentos daquele ano, GP da Inglaterra em Brands Hatch, né? O outro piloto da equipe BRM, né? O inglês Peter Getting, né? Contornando a curva aqui, né? Abaixo, a belíssima Ferrari do Clay Regazzoni, né? Ela com essa frente aqui realmente foi um carro muito bonito naquela temporada, né? Nessa foto abaixo aqui, o pódio de Monza, em que Emerson Fittipaldi se sagrou campeão daquela temporada, né? Muito comemorado, já que foi com vitória, né, que ele selou o título daquele ano por antecipação, né? Mais momentos aqui, ainda no Grande Prêmio de Mônaco, a McLaren do piloto Brian Redman, né? Um piloto que participou bastante nas 500 milhas de Indianápolis, né? Melhor dizendo, ele entrou para substituir o Peter Harrison, né, o piloto oficial da equipe, que estava participando das 500 milhas de Indianápolis, que caía no mesmo dia, né, da prova monegasca, né? Abaixo aqui, Grande Prêmio da África do Sul, um Kyalami, né, o Bertoys à frente aqui da Ferrari, parece ser Mario Andretti, não tenho muita certeza, né? A impressão que passa é isso, né? Nessa outra foto aqui, o bonito carro da Politoys, né, que Frank Williams tinha a equipe, utilizava o chassi Smart, né, e o piloto francês Henri Pescarolo era o piloto da equipe naquele ano, né? Mais momentos aqui, Grande Prêmio da Argentina, a Matra, com Chris Amon, né, pilotando pela equipe, né, o já veterano neozelandês, né, em sua participação naquela temporada, né. Aqui na Shinkane Ascari, né, Monza fez para aumentar a segurança, né, vemos aqui o carro da Tecno, né, com o piloto Nani Galli, né, eles também participaram daquela temporada, utilizando inclusive o motor V12, né, com poucas equipes tinham esse lance, né, a maioria trabalhava com o Ford Cosworth, né, e a equipe Tecno, ela resolveu ir para esse lado do motor 12 cilindros, né? Acima aqui, Grande Prêmio da Áustria, Wilson Fittipaldi de Brabham, né, pilotando o belo carro da Brabham daquele ano, né? Abaixo aqui, uma Elfland, né, que nada mais era que uma Marte preparada pela equipe,
né? Eles fizeram uma nova, um novo periscópio voltado mais para o lado do cockpit, né? Ao invés do tradicional, igual esse do carro do Lauda aqui, né? E eles participaram daquela temporada de 72, né? Na parte de tecnologia, mostrando detalhes do carro, né? O belo carro da BRM, né? Com patrocínio Marlboro, que começou justamente naquele ano na equipe, né? E as especificações do carro: ele tinha um motor V12 a 60 graus, com 450 HP, que davam, ele tinha 2.998 centímetros cúbicos, é um 3.0, que davam 450 HP a 11.000 RPM, né? Duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro. A parte de ignição da Magneti Marelli, né? A injeção da Lucas, né? Câmbio manual de 5 marchas, 550 kg de peso. Essas eram as especificações do carro, né? Detalhes aqui da apresentação do patrocinador que se juntou à equipe naquela temporada, né? E falando sobre história de times, né? Falando sobre a British Racing Motors, a BRM, de 1966 a 1969, né? Aqui no treino de classificação do GP da Itália de 66, Graham Hill pilotando o belo carro daquele ano, né? Abaixo aqui, a dupla da BRM de 68, que era John Surtees, e ao seu lado David Hobbs. David Hobbs, que anos mais tarde se tornaria comentarista da ESPN norte-americana e da Speed Vision também, né? Aqui o Grande Prêmio de Mônaco de 67, né? À frente da Ferrari do Chris Amon está a BRM de Mike Spence, né? Liderando o pelotão aqui, né? Nessa outra foto aqui, falando do motor H16 que eles usaram também naquela época, né? Em 66 até 69, né? Foram 4 anos batendo cabeça com um motor potente, mas problemático, né? Aqui, pilotado... Quem que é o piloto aqui? Só tá falando Grande Prêmio da Itália, Irving, né? Eu não conheço esse piloto, né? Aqui no Grande Prêmio da Alemanha de 68, com o motor H16, aí resolveram mudar para o V12, né? Com o piloto Richard Atwood, né? Pilotando para eles, né? Mais momentos, Grande Prêmio da Espanha de 69, em Montjuïc. O mexicano Pedro Rodrigues levando o carro, né? No mesmo ano de 69 também, Grande Prêmio da Itália, John Surtees levando, pilotando esse belo carro também, né? E na outra foto aqui, o norte-americano Bob Unser, né? Irmão do Al Unser, né? Ele que competiu na Fórmula Indy também, inclusive vencendo as 500 milhas de Indianápolis também, né? Ele chegou a participar do Grande Prêmio da Itália de 68, pilotando para a equipe, né? E falando sobre circuitos, o circuito de Zandvoort, né? Que recentemente voltou para a Fórmula 1, né? No trecho remodelado, bem mais curto do que o original, que ficou na Fórmula 1 por 30 anos. Né? Ele agora, graças ao fenômeno Verstappen, é um circuito que está em alta, né? Com lotação garantida em todas as provas do Mundial, quando realizadas ali nessa pista. Ele é uma pista que tem 4.252 metros, com 9 curvas à direita e 4 curvas à esquerda, né? Uma pista bem bacana, por sinal, né? E falando sobre campeões, falando sobre Alberto Ascari, né, o italiano que foi campeão no início dos anos 50, né? Em momentos aqui, no Grande Prêmio da Suíça de 1953, pilotando pela Ferrari, né, com a Ferrari 500 F2, né? Aqui em 1955, no Valentino Grand Prix, ele pilotando a Lancia D50, né, que viria a ser seu último carro que competiu na Fórmula 1, né? No detalhe acima, Grande Prêmio da Bélgica de 52, em Spa-Francorchamps,
prova vencida por ele com a Ferrari 500F2, né? No Grande Prêmio da França aqui, ele junto com o Giuseppe Farina, né? Os dois fizeram uma equipe muito forte daquela temporada pela Ferrari em 1952, né? Aqui no Grande Prêmio da Itália, né? Ele se aproximando de uma das curvas da pista, né? E Alberto Ascari, nascido em Milano, Itália, em 13 de julho de 1918, faleceu em 26 de maio de 1955, com 36 anos de idade. Ele estreou no Grande Prêmio de Mônaco de 1950, e a última corrida dele foi no Grande Prêmio de Mônaco de 1955, né? Bicampeão mundial, 1952-1953, 32 participações com 13 vitórias. A primeira vitória dele foi no Grande Prêmio da Alemanha de 1951 e a última vitória dele no Grande Prêmio da Suíça de 1953. Foi 17 vezes na zona de pontos, com 14 pole positions e 13 voltas mais rápidas. Ele pilotou pela Ferrari, Maserati e Lancia, né? Só pelas equipes italianas. E mais detalhes aqui, no Grande Prêmio da Inglaterra de 1952, com a Ferrari 500F2, e a sua tentativa correr em Indianápolis, né? Com uma Ferrari preparada. Qual o modelo aqui? Não tá falando, né? Mas ele teve problemas durante a corrida e não completou a prova naquele ano de 52. E a próxima edição da Fórmula 1 Machine Collection será a Lotus 49B, que Graham Hill correu em 1968. Eu vou dar um corte na câmera aqui e mostrar um slideshow de como eu customizei essa miniatura. Em seguida eu volto para a miniatura. Bem, como vocês viram no slideshow que eu mostrei agora, eu customizei essa belíssima miniatura utilizando adesivos da britânica Grand Prix Decals do Scott. Ele que fez um belíssimo trabalho de confecção desses adesivos aqui para que casasse perfeitamente com a miniatura, né? Os detalhes estão muito bons mesmo, né? Foi tanto capricho assim que deu uma cara excelente, excepcional mesmo para essa miniatura aqui. Já era bonita, né? E com a adição dos adesivos da Marlboro, ficou perfeita, né? Ele corrigiu uma falha, inclusive, né? Que o BRM ele veio printado numa posição desfavorável para a colocação do adesivo Marlboro. Aí ele fez uma correção usando um adesivo já com um fundo vermelho para tampar esse erro, né? E com isso corrigindo essa falha, né? E outra coisa bacana que ele fez aqui, não sei se vai dar para ver, peraí, né? No cabeçote ele colocou também a marca BRM, né? Que a Ixo não colocou, então ele fez essa adaptação também que estava faltando na miniatura, né? Os detalhes estão muito bons mesmo. O cockpit está bacana, né? E essa é a representação perfeita do carro que venceu o GP de Mônaco daquele ano de 72, né? 72 que tinha carros muito bonitos, muito diferentes, né? Nenhum era igual ao outro, né? Então foi uma temporada muito bacana mesmo de se ver. No meu caso eu vejo só filmagens antigas, né? vendo o piloto brasileiro Emerson Fittipaldi campeão daquela temporada,
né? Esse carro aqui ficou muitíssimo bonito mesmo, e ele está em destaque na minha coleção. Bom, é isso aí, espero que tenham gostado desse vídeo, continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções, continuem acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima!